Um abraço, pega do lado. Pode pegar o saco da Fisa. Vamos lá, todo mundo puxando o saco da Fisa. Vamos lá. Começa. Pode começar, vai. Já começou, filho. Espera aí. Espera aí. Pegou o ligeiro. Calma.
calma. Vai, tirou, foi. Pronto. Calma que eles vão também. Dois passos. Acho que é bom chegar. Calma, ré. É, acho que é bom chegar. Dá uma ré no saco e puxa o saco pra frente. Vamos puxar o saco pra frente. Pronto. Vai. Um, dois. Deu, deu. Acabou. Parabéns mesmo. Tem certeza que não quer que a gente vá até lá? Vamos tomar água. Pessoal, é aqui em cima que acaba, viu?